havia até me esquecido, né, desse atendimento, né, para a instalação de um controle remoto, né. Então, eu pensei que eu já ia ter encerrado o expediente, mas ainda tem que fazer esse esforço, né. Eles querem que eu trabalhe até 22 horas. É ruim! Durex, misericórdia. Bom, aqui foi o seguinte, o controle remoto sem fio do ventilador de teto, Britânia, morreu. Esse controle não era nem Britânia, era Arno. Então eu troquei por um controle remoto da PW Eletrônica. Muito bom, é o que eu mais instalo hoje em dia. Obrigado. E funcionou maravilhosamente bem, como sempre. Um grande abraço para os amigos da PW Eletrônica. Agora, a campainha Dindom morreu. Ela estava instalada de lado, quando a correta posição é vertical. Mas a campainha já antiga, né? Então, parou. Eu testei, botei minha lâmpada de prova e toquei lá o interruptor e ela acendeu. Então o comando tá bom, a fiação tá boa. O problema é pontual na campainha. Ali não tem tempo a perder. Eu vou lá na melhor loja de ferragens do bairro do Flamengo, a Construir Cãima, e vou pegar uma campainha que parece que é da Legrand. Eu costumo colocar muito a da Fome, mas acho que está em falta. Não tem Fome? Vai Legrand, não tem Legrand, vai qualquer coisa. Eu tenho que finalizar o serviço, porque misericórdia. Vamos lá. Hoje está calor. Ô, calor aqui no Rio.